É isso, velho. Que é isso, absurdo. É a minha melhor ultimate na vida de Oriana. Fala galera, curtiram essa jogada? Vocês podem continuar acompanhando as minhas jogadas na minha Twitch, twitch.tv/tichinha2. Eu costumo fazer as jogadas, costumo fazer as streams na parte da tarde barra noite, beleza? Não se esqueçam de acompanhar. E claro, se você gostou dessa jogada e gostou desse vídeo, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e compartilhar com os amigos, beleza? A gente se vê na próxima. Fui!